Aí está o de cá pelo Santos. Deu a Davi. À direita tem Orlando, Davi lança para a área, Laírton. De cá no sem pulo, está aí o primeiro gol. Santos, 1, América de Minas, 0 no Parque Antártica. Rildo, abertura para Edu. Léo dominando ainda no campo do América. Edu. Tentando a jogada pessoal, Edu. Atenção! Está aí o segundo gol! Santos, 2. América de Minas, 0. Uma jogada pessoal de Edu. Esporte é cultura. Claudio botou a bola escanteio. Laírton, jogador do Rio Grande do Sul e experiência no Santos Futebol Clube. Entrou. Opa, tá aí o terceiro gol. Mazinho. Santos, 3. América de Minas, 0 no Parque Antártica. Esporte é cultura.